usar essas engrenagens, que era de lixadeira. Essa peça aqui, ela tinha sido feita para um diferencial, né, que eu tinha colocado aí no meu canal. Junto com essa, ela tem os dois lados aqui, são iguais. Tem que colocar uma trava aqui, né? E a travinha daqui também, dos dois lados, porque elas estão girando normal. E eu também fiz esse suporte aqui pro rolamento, né? Quando eu tinha feito o meu diferencial aí caseiro. Ele tem essa tampinha aqui, né? No outro lado também. Então eu vou estar usando esse rolamento aqui mesmo. E agora vamos estar fazendo um suporte. Estarei cortando aqui, né? Essa parte aqui onde tem a solda. Com os dois lados. Pra gente estar fazendo aí o vídeo. Vamos ver como é que vai ficar. Aí depois de ter cortado aqui, ó. Eu dei uma consertada aqui nas pontas, né? Nos dois lados. Que ficaram assim. Tinha colocado aqui as tampinhas, né? Desse lado aqui, que aqui o rolamento ele não sai para esse lado. E o rolamento aqui ele pode sair para esse. Então, o suporte que eu vou fazer, peguei assim dois pedaços de vergalhão, né? Eu abri eles, ó. Aí estarei colocando aqui, ó, assim. E essa peça aqui, ó, fazer um jeito aqui que ela não vai encostar aqui, né? Não vai encostar aqui na engrenagem. Vai ficar mais ou menos assim desse jeito, ó. E a engrenagem aqui assim, né, que dê para poder girar. E eu tô colocando isso aqui assim, pessoal, para poder ficar em cima do rolamento aqui, ó. Soldando assim desse jeito, que assim o rolamento ele não sai para cá pra esse lado. Ele sai só por esse outro aqui se tirar a tampinha. Então agora eu vou fazer aqui os dois lados, né? Esse e esse, fazendo assim e deixando aqui o vago, né, para estar colocando a engrenagem. Então, e essa peça pronta, dei um ponto aqui, né? Um aqui em cima, aqui desse outro lado. Aí ele cobriu aqui a beirada do rolamento, que já pro rolamento ele não sair para esse lado, né? Fiz os dois lados. Só um pontinho mesmo, né? Que assim, se eu for usar para fazer outro projeto aí, então vai ficar fácil para mim estar tirando. Agora de eu ter feito aqui essa ponta, pessoal, foi porque eu tenho esses dois pedacinhos aqui, ó, de cubo, né? Eu tentei furar, tá, pessoal? Mas minhas pontas estão muito ruim para abrir, porque senão eu teria colocado já direto, né? Ia colocar um parafuso para emparafusar, para mim não estar usando solda. Então ele vai ser desse jeito aqui, tá? Assim. Eu vou estar soldando aqui, ó. Desse lado. Deixar bem alinhadinho possível aqui. Esse. E o outro lado aqui também. Fazer desse jeito. Aí, né? É, tudo bem, né, que vai ficar um pouco frouxo, porque a bacia aqui, ó, ela é só encaixada. Mas isso é só um projeto, tá, pessoal? Então vai ficar fácil depois pra mim poder tá cortando. E tá tirando pra fazer outros projetos aí. Então eu vou soldar aqui dentro, assim, da bacia. Desse jeito. Foi por isso que eu furei, né? Porque quando a ponta tava grande, não ia saber se ia ficar bem no meio mesmo. Então eu fiz esse furo aqui. Então agora eu vou soldar aqui os dois lados. Soldei os dois, ó. Dei uma alinhada, né? Dá pra tirar isso aqui, ó. Aqui vou usar duas catracas.
depois de ter colocado aqui a engrenagem, né, eu coloquei a travinha dela de dentro, mas essa travinha ela é meio folgada, né, mas não tem problema, que é só para fazer um projeto, uma demonstração, então vai ficar assim, né. Aí aqui aquele espininho, eu soldei aqui, né, aí cortei aqui as pontas, fiz os dois lados, vai ficar assim, né, e o tamanho aqui, ó, eu vou estar colocando esse pedacinho aqui dentro, né. E a engrenagem aqui, ó, pequena, ela vai ficar com essa folgazinha, né? Ela não vai ter contato com, ela não vai ter contato com os dois lados. Agora eu vou soldar essa peça aqui pra gente ver como é que vai ficar. Depois dessa parte aqui, pessoal, ter feito aqui os dois lados, né? Só um suporte. Agora eu vou passar aqui para essa peça, que é a engrenagem pequena, né? Eu não vou ter um trabalho de estar fazendo aqui a travinha, né? E tá colocando aqui um parafuso. O que eu vou fazer? Eu vou dar só um pontinho de solda aqui, só um trisquinho mesmo, né? Porque aí um dia eu posso tirar de novo, né? Tiro ali com a lixadeira, sem atingir aqui a parte dos dentes da engrenagem. Pra ficar assim desse jeito. Pronto, depois de ter soldado aqui, pessoal, se vocês fizerem, tá, não faça assim como eu com solda, coloque a travinha lá, né, e faça direitinho. O meu deu um ponto de solda, ele vazou um pouco pra cá, né, mas depois eu consertei ele com a lima aqui, mas vai dar pra fazer a demonstração. Coloquei aqui um espaçador, né, para não ficar muito junto aqui do rolamento. Essa peça aqui ela tem mais ou menos uns 4 rolamentos, é 5 aqui na parte de dentro, para ficar bem fixo. Aí coloquei outro espaçador aqui, né, soldei, que é para não sair, pra poder ficar desse jeito. Mas depois que eu lixei aqui, ficou engrenando bem. Depois soldei essa peça aqui, ó, na parte de baixo, que tem esses dois furos, né? Aí eu vou colocar esse eixo assim, ó. Um lado eu vou soldar assim, mais ou menos, da barra, bem no meio, né? E tenho esse outro lado aqui que é furado. Eu estarei soldando assim, que é para ele ficar com esse movimento aqui, ó. E o outro aqui do outro lado. Bom, meus amigos, vocês viram aí que eu coloquei aqui o movimento aqui embaixo, né? Essa peça aqui, o movimento será esse, ó. Será o câmbio de marcha. Vocês verem aqui, ó, eu coloquei um prego para como se fosse o passador da marcha, né? Então aqui, amigos, já que eu coloquei aqui o passador, né, que foi aqui esse prego para estar passando a marcha aqui para um lado e para o outro, e coloquei esse bracinho aqui para mim poder estar fazendo ele manual, eu estarei cortando aqui e estarei colocando o motor. O motor que eu vou usar, pessoal, é um motor elétrico de 24 volts, mas vocês podem estar me perguntando: ah, mas o motor elétrico para esse sistema aqui, ele já faz, né, ele já tem um sistema para poder fazer a marcha ré, né, sem precisar disso aqui. Mas isso aqui é só de uma demonstração, tá, pessoal? Esse sistema aqui, ele funciona, que é para motores mais ou menos, motores de 2 tempos, de 4 tempos, talvez, que não tenha aí o sistema de marcha ré, tá, pessoal?
Então isso aqui é só um projeto, só para demonstrar aqui como seria com o motor a combustão, né, a gasolina. Então eu vou fazer com esse, tá? Quero que vocês me entendam aí para depois não colocar nos comentários a dizer: "Ah, que o motor elétrico já faz isso, né? Você pode estar mudando aí para frente e para trás." Então já deixei bem explicado aí. Então eu vou estar usando aqui, ó, essa peça aqui era de uma janela, né, que eu consegui no ferro velho, de estar ali levantando ali, eu não sei como se chama, que eu sei o nome italiano, né, que é taparello, mas eu não sei se é persiana, que a gente fica girando ali para poder subir de como se fosse uma cortina. Então eu tinha dois. Então vou estar usando esses dois aqui, ó, fazendo aqui desse jeito. Estarei instalando ele aqui. E ele veio junto com esse tubo aqui, ó. Ele tem até o furinho, né? Pra tá colocando. Vou cortar pedaço dele. Essa parte aqui já era outra parte, né? Que isso aqui gira para poder tá fazendo um giro ali, para tá levantando. Vou estar usando também esse pedaço. Eu tirei uma pecinha que tinha aqui dentro com uma mola. Eu vou cortar ele, né? Tirar um pedaço aqui onde eu marquei. E esse pedaço aqui, né, que eu estarei encaixando aqui, fazendo aqui um furo e tá colocando um parafuso, mas seria, vai ser o contrário dele, tá, pessoal? Pra poder estar adaptando no motor. Então a primeira parte que eu estarei fazendo aqui vai ser cortar aqui e tentar colocar aqui um pedaço desse tubo para poder tá colocando aqui a peça. E tirei o pedaço do tubo, que vocês viram que ele já era furado, né? Coloquei aqui um parafusinho aqui desse. Serrei aqui aquela ponta do bracinho, né? Vai ficar assim desse jeito. Vou dar uma ajeitada aqui, uma consertada. E estarei dando um pontinho de solda aqui, né? Só para fazer a demonstração. E aqui estarei fazendo o outro lado. Nesse outro lado que vem aqui, né? Eu vou ter que estar furando aqui para estar colocando aqui um parafuso para poder estar segurando ele. E ele não tem o furo. Eu vou furar aqui os dois lados para poder passar aqui um parafuso. Vou colocar um rebite, talvez. Aí eu completei, ó. Fiz o furinho, né, de um lado e para o outro. Coloquei o parafuso. Aqui ainda vou dar um ponto de solda. Agora emendei eles todos. Agora falta só essa parte aqui, né? Até onde eu marquei aqui, pessoal. Ele é oco, né? Daqui para cá ele não é. Então essa parte aqui que é oco, eu vou cortar aqui para esse lado aqui ser encaixado lá na ponta do motor, e também fazer um furinhozinho com parafuso para poder estar apertando lá no motor. E esse outro lado aqui que é furado, aí eu vou colocar o parafuso. Esse aqui para o motor e esse aqui vem para esse outro lado. Vamos fazer esse daqui. Aí, pessoal. Tirei só até onde era oco. Agora falta só o parafusinho aqui, né, para furar, para poder estar segurando no motor. O furo dele também é a mesma largura aqui, né, da parte do motor. Vou estar colocando assim. Depois, ó, furei, né? Fiz uma rosca ali, ó, e coloquei esse parafusinho aqui, ó. Agora esse vem aqui no motor.
esse aqui pra lá, né? E agora eu vou pegar um parafuso pra tá colocando aqui desse lado, ó, nesse furo. Ó, depois dessa parte aqui pronta, né? Que eu tinha feito aqui, já tava o furo, mas não tava cabendo aqui, então furei mais um pouquinho, coloquei o parafuso, ó. E nessa parte aqui eu já tinha essa barrinha aqui, que ela já tinha já esse furo, né? Esses dois furos aí, já com esse parafuso aqui. Então eu vou aproveitar ela para estar colocando ela aqui, né? Solda. Aqui desse outro lado eu vou dar só um pontinho de solda aqui, de um lado e de outro. E aqui o metalon, né? Estarei soldando ele aqui, ó. Ajeitar ele aqui. Soldar o metalon aí e também não, talvez eu nem corte ele, né, pra depois eu posso estar aproveitando ele inteiro aí. Então vamos lá, essa parte aqui já tá no ponto já. Pronto, eu coloquei aqui, ó, coloquei um pedaço de metalon para levantar, né, para que não ficasse reto, né, ficasse com um pouco assim de curva. Parafusado aqui, né. O motor já tá fixo. É, dei dois pontos de solda aqui, ó. E agora ele tem movimento, ó. Dos dois lados. Agora aqui no fio, né? Vou estar ligando aqui ele. A parte elétrica pra gente fazer o teste. Pessoal, eu vou ter que fazer uma ligação direta no motor, né? Eu vou usar aqui uma fonte de 12 volts. Porque a de 24 volts vai ficar muito rápido, né? E o meu controlador de velocidade deu problema, né? Queimou. Então eu não tenho como tá diminuindo a velocidade, tá ligando e desligando para tá passando as marchas. Então eu vou usar de 12 volts, que é mais fraco, né, para esse motor, porque eu vou deixar ele girando e eu vou tá passando ele aqui, né? Se eu colocasse muito forte também no motor. É porque o certo é você passar a marcha, né? E desacelera, passa a marcha, acelera, né? E passa a marcha, né? Depois desacelera e passa outra marcha. Mas aqui eu vou estar deixando ele ligado direto, tá? Como você está vendo aí, eu tô sem um acelerador aqui. Vocês veem aí nos meus vários vídeos, né? Usando acelerador para estar controlando a velocidade. Então eu vou deixar ligado direto. E vou estar passando a marcha aqui. E aí vocês vão estar vendo aqui mudando, né? É uma parte para frente e outra para trás. Como vocês estão vendo aí. E vou repetir de novo, pessoal. Esse sistema não é para motor elétrico, não, tá? São para motor a gasolina, que só vai ali para frente, tá? E quando você quiser mudar para ré. E esse motor aqui, ele já faz o sistema frente e trás. Então agora eu vou posicionar a câmera aqui para vocês verem como é que ficou. Então aqui o motor, passador de marcha aqui, que vocês vão ver aqui mudando. Então agora eu vou ligar ele. Vai ficar ligado direto, tá, pessoal? Aqui um negócio aqui para vocês poderem ver melhor, né? No giro para frente e para trás. Pronto, coloquei essas fitas aqui, ó.
Então tá aí, pessoal. O que eu tava fazendo aqui pra tá desligando? Eu colocava meu dedo aqui, ó, e ficava encostando assim, ó, pra poder tá parando, né, pra não ficar ligando direto. Então vocês viram aí o sistema aí, né, que o movimento aí não atinge aqui o motor, né, pro motor não ter movimento, ficar fixo. Motor aqui fixo e o movimento aqui, né, e aqui você coloca a marcha, né, e aí você faz o giro para trás e o giro para frente. Então, meus amigos, peço de vocês aquela força aí, que vocês deixem seu like, se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação, que assim que eu postar um novo vídeo, vocês serão notificados. Compartilhe aí também a ideia com seus amigos e também deixem aí nos comentários o que vocês acharam aqui do meu novo sistema de marcha ré. Então, muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.